contribuir para o bom relacionamento e a troca eficiente de informações dentro de uma instituição. E também desenvolver ações para uma relação positiva entre os colaboradores da empresa, a comunidade e a sociedade. Essas são as metas principais do profissional de recursos humanos, que deve atuar de forma empreendedora, criando soluções que gerem produtividade e qualidade no trabalho. Hoje em dia, a gente não pode falar de uma organização que não tem essa parte de preparo, de desenvolvimento do seu pessoal, né? O mercado está muito vivo, muito dinâmico, então é fundamental que esse gestor de recursos humanos desenvolva constantemente treinamentos, capacitações para que a empresa como um todo esteja pronta para competir no mercado. Dentro de uma empresa, a profissão de gestor de recursos humanos é responsável por trazer para dentro da empresa pessoas talentosas, depois mantê-las, avaliá-las, treiná-las, mantê-las satisfeitas dentro da organização e, no final, caso haja necessidade, fazer algum tipo de desligamento, mas sempre com ética, com correção, daquelas pessoas que ou porventura não se adequaram ao perfil da empresa ou que tiveram alguma outra oportunidade de mercado. Sempre entender as pessoas ligadas aos objetivos da organização. Quer dizer, se a gente fosse só entender as pessoas, talvez a gente estivesse falando de um psicólogo, né? A gente tem que ter alguma coisa de psicologia, mas a gente está dentro de um contexto organizacional que tem que ser respeitado. A gente tem que entender a estratégia e o que, que as pessoas devem fazer para ajudar a empresa a alcançar esses objetivos. O curso de Tecnologia em Gestão de Recursos Humanos da FMP FASE capacita o aluno a identificar e aplicar práticas e técnicas modernas, tornando-o competente para atuar nos diversos campos da área de RH através de atividades e vivências na prática profissional. O tecnólogo existe há décadas em outros países e é super bem sucedido, que é uma graduação mais curta, de curta duração. No caso do tecnólogo em recursos humanos da FASE, são 2 anos de curso e ele já sai voltado para o mercado. Quer dizer, o tecnólogo é alguém que mais rapidamente sai voltado para o mercado. Né? É um curso com perfil mais de mercado do que de academia. Né? Em vários países isso é uma realidade, até pela necessidade que existe hoje no Brasil de se colocar, nós temos profissionais capacitados, que é uma dificuldade enorme que se tem hoje dentro das empresas. Né? Então, quanto mais curto o tempo de formação, mais uma boa formação, melhor vai ser profissional e para a empresa. É importante você estar colocando em prática aquilo que você tem só ouvido, você viver na realidade, você sentir as dificuldades, as facilidades, para ver qual é a área que você realmente vai querer ficar, porque ela também é uma área grande. Né? Então, você vai se encontrando dentro desse sistema de recursos humanos. A oportunidade de já estar começando a trabalhar já tão cedo dentro da faculdade. Né? Eu mesma esperava começar só quando terminasse. Né? E aí surgiu a oportunidade, eu fui procurada por um empresário que sabia o que eu estava fazendo. Consegui uma monitora, né, para estar nos auxiliando. E a gente já formou um grupo, já fomos contratadas para esse serviço. Estamos desenvolvendo um plano de cargos e salários. Né? E está muito bom. Para quem ainda está na dúvida, o professor da FMP FASE, Júlio de Freitas, dá dicas de como anda o mercado de trabalho na área. É um mercado muito amplo e que está crescendo a cada dia. Por quê? Porque as empresas antigamente, elas tinham foco primeiro no financeiro, depois entrou na era do marketing. Esses focos existem ainda, mas hoje o grande diferencial que uma empresa pode ter são as pessoas, principalmente na indústria criativa. Né? A gente precisa de pessoas talentosas, de pessoas com criatividade, enfim, de pessoas que façam a diferença. E para nós termos essas pessoas, a gente precisa de uma boa gestão de recursos humanos. Né? Boas pessoas gerindo outras boas pessoas. Então, nisso, o mercado de recursos humanos cresceu, estourou. Quer dizer, hoje a área de treinamento está enorme, a área de toda a parte estratégica de recursos humanos cresceu muito. Né? E então, não tem nenhum problema para a inserção dos nossos formandos, né, dos novos profissionais no mercado de trabalho.